Quero apresentar para vocês o meu novo companheiro, CareLife Hands. CareLife Hands são lenços umedecidos que limpam, higienizam e suavizam as mãos. No meu trabalho, no conforto da minha casa, eu uso CareLife Hands. Ele é rico em silicone e aloe vera, que suaviza e protege as mãos. Faça como eu. Tenha sempre por perto CareLife Hands. CareLife Hands. Tenha sempre a mão.